vocês? Então, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo para vocês. E hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de receita. Hoje nós vamos gravar mais um vídeo e ensinar a fazer um bolo. Bom, o bolo que nós vamos ensinar a fazer hoje é um bolo de mel. E é um bolo de mel muito especial porque nós vamos fazer com o mel. Foi um seguidor nosso que ofereceu e o mel cheira muito bem, tem muito bom aspecto. Então nós decidimos fazer um bolinho de mel como forma de agradecimento. Vamos ver quais vão ser os ingredientes que precisa. Preciso. 2 xícaras de farinha. Vamos precisar de 1 colher de fermento. Vamos precisar de 4 colheres de mel. Vamos precisar de 2 xícaras de açúcar amarelo. Vamos precisar de 4 ovos. Meia xícara de óleo alimentar. Vamos precisar de uma forma para o bolo. E vamos precisar da manteiga para barrar a forma. Então, pessoal, vamos começar. Então, a primeira coisa é partir os ovos, os 4 ovos. E depois, quando puseres... Comece com esta? Não, eu ponho esta aqui para me descobrir. Para me descobrir. Então agora vamos juntar a meia xícara de óleo. Vamos às 4 colheres de mel, que eu não consigo abrir. Olha, se o mel se fecha outra vez. Agora, nós vamos juntar as 4 colheres de mel. Então agora vamos adicionar as 2 xícaras de açúcar amarelo. Agora pusemos a farinha. São 2 xícaras. Então agora, para terminar a mistura, já só falta 1 colher de fermento. Mais ou menos 30 minutos no forno. Foi assim que ficou, muito lindo. Nós depois acrescentámos estes pelimpimpins por cima. Então espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o vosso gostei em baixo, se inscrever no canal e visitar as nossas redes sociais. E muito obrigada ao seguidor que nos ofereceu o mel. Um beijo para vocês e tchau. Bom apetite. Bom apetite.